E aí pessoal, eu sou a Mari Ramos e sejam muito, mas muito bem-vindos ao meu canal, viu? No vídeo de hoje a gente vai falar sobre a terceira temporada de Bridgerton, primeira parte, que já foi um grande sucesso na minha opinião e foi muito diferente do livro, tá? Ixi, só de ouvir falar dá até um arrepio. E eu vou falar todas essas diferenças no vídeo de hoje, vou dar minha opinião, vou falar das cenas que eu mais gostei, das cenas que eu senti falta, inclusive, que tem uma cena no livro que é surreal de boa, mas eu já sabia que não ia ter na série, enfim, vou contar mais pra vocês aqui no vídeo de hoje. Então segura que vai ter todas as informações necessárias neste vídeo. Não esquece de se inscrever no canal, deixar o seu like e me seguir nas redes sociais, porque eu tô postando bastante coisa de Bridgerton no meu TikTok e no meu Instagram também. Follow me! Primeira grande diferença entre o livro e a série é simplesmente a trajetória principal do casal de Bridgerton, do Colin e da Penelope. Diferente da série, no livro, a Penelope já tá com 28 anos e ela já é considerada solteirona. Ela e a Heloísa, inclusive. Elas vivem, assim, solteiras. A Heloísa recusou vários pedidos de casamento, mas a Penelope nunca recebeu nenhum pedido de casamento. O Colin volta de viagem depois de passar uma temporada no Chipre. E ele já tá com 33 anos, muito mais velho também, sem perspectiva de casamento, mas também, né, já batendo na porta ali pra tentar arranjar uma noiva. Ele não quer fazer nada com pressa e óbvio que a Violet sempre vai tentar ser a casamenteira ali dos filhos. Aos poucos ele vai percebendo como a Penelope mudou. Talvez ele tenha mudado também, então ele vai entendendo que talvez ele nunca tenha visto o olhar dela como era bonito, ele nunca percebeu como a boca dela era bonita e ele vai despertando esse sentimento pela Penelope aos poucos. Então é muito diferente da série porque a gente não tem Lord Deblin, a Penelope não tá tão novinha. Inclusive, uma grande diferença é que no livro, a Heloise não sabe quem é a Lady Whistledown. E na série, a gente já tem toda aquela trama envolvendo a amizade das duas, que tá super estremecida, inclusive que faz a Heloise ser amiga da Cressida, então tem ainda uns pontos pra gente falar. No livro, o que é a trajetória principal é a caçada da Lady Danbury pela Lady Whistledown. Ela oferece 1.000 libras pra pessoa que desmascarar a Lady Whistledown pra sociedade londrina. E aí todo mundo começa a tentar descobrir quem que é e tudo mais, até que chega um momento em que ela é descoberta, mas isso ainda não acontece nessa primeira parte, então eu vou deixar pra falar lá na segunda parte de Bridgerton. Então já se inscreve no canal pra não perder isso em junho, hein? Eu volto aqui. Uma das coisas que eu senti um pouco de falta na série, que é bem presente no livro, é a proximidade da Lady Danbury com a Penelope. No livro, a Penelope só consegue se abrir com poucas pessoas, ela só consegue ser ela mesma com o Colin, a Heloise, a Lady Danbury e a Felicity, que é uma irmã mais nova da Penelope no livro, que ela não aparece na série. A Lady Danbury, inclusive, é uma das únicas pessoas que consegue reconhecer a perspicácia e essa ousadia nos comentários da Penelope, como ela é muito espirituosa. Ela sempre fala que a Penelope é muito mais do que ela aparenta ser, então ela sempre torce muito para que a Penelope encontre um marido, ou que ela seja feliz mesmo na vida dela. E eu senti um pouco de falta disso, como eu gosto muito dessas partes do livro, eu achei que ia ter na série também, mas enfim, não encontramos, mas também teve outros pontos muito positivos na série. Uma coisa que eu queria falar é sobre a abertura de Bridgerton, que eu acho que eles estão fazendo um trabalho super legal em cada temporada. Se eu não me engano, essa abertura não teve na primeira temporada, mas ela começou a partir da segunda. E na segunda, a gente vê alguns elementos muito característicos da história. O pall mall, as abelhas, né? Tem muito daquilo na segunda temporada, e nessa terceira a gente já consegue ver elementos diferentes da história própria da Penelope do Colin, que é a carta, né, os escritos da Lady Whistledown. A gente consegue ver um balão, inclusive, a carruagem, que tem tudo a ver com a narrativa dessa história, né, que eles colocaram na série. Eu curto muito isso porque eu acho que lembra muito Game of Thrones nesse quesito, porque todas as temporadas de Game of Thrones, cada uma tem uma coisa diferente, um elemento diferente, que é uma cidade que aparece nessa temporada, e aí todo mundo esperava pra ver como que vai ser a abertura, pra ver o que que vai aparecer nessa próxima temporada. E eu acho que vai ser essa mesma vibe pra todas as temporadas de Bridgerton daqui pra frente. Já quero começar falando dos pontos em aberto da série, porque eu vou ter muitos elogios pra falar sobre essa primeira parte, tá? Então eu já quero falar tudo que eu acho que não tá muito correto, porque daí a gente já elimina isso daqui e depois a gente volta a falar da coisa boa. Faz sentido. Primeira coisa é o Benedict em tudo isso, porque a gente sabe que teve toda uma narrativa dele com a escola de arte, a gente sabe que ele largou a escola de arte, obviamente, no final da última temporada, da segunda temporada, mas eu ainda queria ter visto ele pintando um pouco mais, ele mais ligado à arte, porque ele é o irmão ligado à pintura, a artes e tudo mais, eu queria ter visto um pouco mais disso. Se ele tiver alguma importância nessa
nessa terceira temporada vai ser mais pro final. Tô sentindo ele meio que como um alívio cômico da série, sabe? Ao invés de realmente ter uma personalidade ali. Tanto que pra mim não teve nada a ver aquela viúva. O que foi aquela viúva, gente? Que desgraceira. Aliás, inclusive, eu passei muito tempo, assim, tentando entender o porquê eles colocaram essa viúva dentro da série. Eu tentei identificar se ela tinha alguma ligação com a Sophie em tudo isso. Que a Sophie é o par romântico do Benedict no livro. E eu tava tentando entender se ela poderia ter alguma ligação ali. Talvez um parentesco com a família, que seria a Sophie trabalhar. Mas não sei. Eu não consegui achar solução pra essa viúva ter aparecido. A não ser pra dar um alívio cômico pra gente, pra mostrar que o Benedict, tipo, tá pegando alguém, assim. O Benedict é o crush de muita gente, então acho que eles só colocaram pra ver ele pegando alguém nessa temporada, porque fora isso, eu não consigo ver um sentido forte. O outro ponto em aberto, que eu acho que é o que ficou mais confuso, inclusive, pra muita gente que veio me perguntar, a família Featherington, né? No livro, é muito diferente da série essa questão do pai da Penélope, porque ele não aparece em momento algum na série, e a gente sabe que ele já faleceu há muito tempo. Então, o título Featherington, ele é pra um primo distante da Penélope, que inclusive deixou que a família dela morasse naquela casa onde eles moram em Londres, até porque a Portia tem meninas debutando e tudo mais, então elas moram ali, é tudo muito... não tem problema em cima disso, sabe? Mas eles quiseram colocar o pai das Featheringtons na primeira temporada, que inclusive foi morto, né? Por conta de apostas e tudo mais. E aí, depois que ele morreu, elas tiveram alguns problemas com esse primo distante que pegou o título Featherington também. Só que ele acabou sendo um grande de um vigarista e tudo mais, e ele teve que fugir, mas não antes da Portia falsificar ali o documento dizendo que quando as meninas tivessem um filho homem, o título passaria pra esse filho. E ela falsificou a assinatura desse Lord Featherington, obviamente, pra ela conseguir que isso acontecesse. Muita gente não percebeu nesse início da temporada, mas tem uma fala bem no comecinho, assim, do episódio, em que ela comenta sobre uma tia dela. Uma tia dela que provavelmente faleceu. E ela até fala, as pessoas podiam não saber que ela guardava moedas dentro do sótão. Basicamente, o que dá a entender. Eu, que no livro, sei que no livro, o que acontece? A Penélope, como ela ganhou muito dinheiro com a Lady Wilstodon, quando elas começaram a precisar de mais dinheiro, o advogado dela, o advogado do pai dela, que inclusive foi a pessoa que ajudou a Penélope a começar a publicar o Lady Wilstodon, porque ele acabou lendo um escrito dela e falou que ela era muito espirituosa e tudo mais. Ele que fez todo o trâmite pra ela falar com o tipógrafo e começar a vender o Lady Wilstodon, ele que ajudou a forjar um documento pra que parecesse que uma tia distante dela faleceu e deixou uma grande fortuna pra Penélope. E dessa forma ela conseguia usar o dinheiro pra ajudar a família, pra ajudar a mãe, as irmãs, mas a mãe e as irmãs nunca suspeitaram que ela era Lady Wilstodon. Smart man! É por isso que tem essa fala no início do episódio, mas como a maioria das pessoas não leu o livro, fica muito difícil de entender como que surgiu muito dinheiro do nada. Como que, sei lá, esse Lord Featherington sumiu e agora elas estão ricas? Não tem uma explicação assim muito forte na série. O que eu acho meio errado, mas eu tenho a teoria de que provavelmente eles vão abordar um pouco mais disso na segunda temporada, talvez. Segunda temporada não, na segunda parte, talvez, né? Vamos ver como é que vai funcionar o rolê. Outra coisa que eu achei um pouco... não é desnecessária na série, mas foi as partes mais chatinhas, assim, dessa primeira parte, é a família do cara do bar, que eu sempre esqueço o nome dele, sempre esqueço o título, porque não existe essa parte no livro também. É o cara do bar lá, que o filho dele ganha o título também de uma tia distante que faleceu, e aí ele ganhou o título e a propriedade lá, e ele virou um lorde. Então, a família deles, que era pobre, virou uma família da aristocracia londrina. Agora eles têm que frequentar bailes, eles têm que não trabalhar, inclusive, né? Porque o pessoal, a elite londrina não trabalha. Eles estão tendo essa mudança de vida muito drástica. É uma mudança pra melhor, porque eles ficaram muito ricos. Mas ainda assim, eu acredito que eles estejam passando essa dificuldade de não encontrar um propósito na vida. Não entender por que eles ganharam tudo isso sem trabalho, sabe? Eu acho que deve ser muito difícil entender isso, inclusive. Mas eu tenho teoria de que isso vai ser muito importante lá pra temporada do Benedict, provavelmente. Porque o par amoroso do Benedict tem essa trajetória também de ser uma pessoa do trabalho e aí, de repente, ficar rico, né? Porque casou com o Benedict e tudo mais. Então, eu acho que ela vai passar por esse momento também. Ela vai precisar de outros personagens pra se inspirar e pra se ver nesses personagens que mudaram de vida como ela. Então, eu acredito que seja esse o motivo principal pra a gente
tá vendo essa trajetória dessa família. E aí agora a gente começa a entrar um pouco nos pontos principais da série. Eu vou começar pela amizade da Cressida com a Eloise, que inclusive me surpreendeu muito, porque eu já comecei meio revoltada essa série com essa amizade, porque isso não acontece no livro, obviamente. No livro, a Eloise não sabe quem é a Lady Wilson, não, ela não descobre, e a gente também não sabe até esse livro da Penélope. A gente descobre quem é a Lady Wilson junto com o Colin. E então, a amizade da Penélope com a Eloise continua normalmente. Então, eu tava muito revoltada de ver essa amizade da Cressida com a Eloise e tudo mais, mas me surpreendeu muito porque eu gostei. Eu achei que funcionou essa amizade. Eu gosto de saber um pouco mais da família da Cressida e saber um pouco mais da dificuldade que é pra ela encontrar um marido por conta da pressão do pai e da mãe. É o seu terceiro ano consecutivo debutando e você ainda não arranjou um marido. A gente precisa que você arranje um marido. O seu pai vai cortar a mesada, sabe? Umas coisas assim. Então eu gostei de ver essa parte, acho que vai ser super importante também pra temporada do Benedict, até porque a família da Cressida tem um pouco a ver com a temporada do Benedict. E eu também gosto porque a Eloise não perde a personalidade dela. Eu acho que é um dos pontos que eu mais gostei, porque apesar da Cressida ser muito cruel também exagerei, ela é um pouco mais cruel, né? Ela tem essa coisa mais mesquinha. Enfim, é da personalidade dela. Ela quer pisar nos outros pra conseguir o que ela quer, né? A Eloise, mesmo assim, ela não tira a personalidade dela de repreender a Cressida quando ela faz isso. Então, a Eloise não concorda que ela trate a Penélope de um jeito ruim. Então, ela vai falar pra Cressida, ela não vai ficar quieta, ela não vai aceitar. E eu gosto disso, eu gosto também que ela passa uma visão diferente da vida pra Cressida, que talvez mude alguma coisa na personalidade dela, mude uma percepção de vida, né? Quem sabe seja um grande ponto positivo pra ela. Eu acho que dentro disso também a gente consegue ver como as coisas viram, né? Como o mundo gira, basicamente, assim. Porque lá no início a gente via muito a Cressida pisando na Penélope, inclusive na Eloise, mas principalmente na Penélope. E agora, nessa temporada, ela simplesmente tá disputando um par romântico com a própria Penélope. Então talvez tenha sido muito ruim, não é ruim, é tipo, ela deve ter se sentido muito inferior por estar disputando isso na cabeça dela, né? Por estar disputando um par romântico com a Penélope. Então eu gostei de ver isso e gostei de ver, tipo, o desespero da Cressida, do tipo, eu realmente posso perder um par romântico pra Penélope Featherington? Como isso é possível, sabe? Uma das coisas também muito parecida no livro, mas eu acho que na série tem um peso muito maior, é a relação da Penélope com as irmãs e a mãe. A gente já sabe que a Penélope não tem ela não se sente igual às irmãs, ela não se sente parte da família, porque ela tem uma personalidade muito diferente, ela tem um pensamento de mundo muito diferente delas, e isso fica muito claro na série. Eu acho que no livro isso é um pouco amenizado, porque a gente entende que elas são fúteis apenas, que elas só se importam com o casamento e depois que casou tá tudo certo, mas elas não são ardilosas no livro, igual a Portia tenta empurrar um marido pra filha dela, fazendo com que todo mundo encontre os dois sozinhos num lugar, sabe? A Portia do livro, ela não é desse jeito ardilosa, ela só é fútil. Eu acho que tem essa grande diferença entre os dois pontos, mas eu gosto de ver como isso foi tratado de um jeito, assim, mais vou me impor da Penélope, sabe? Então ela quis se impor muito mais na série, nessa terceira temporada. A gente vê ela brigando com a Portia, por exemplo, naquele momento em que o Lord Devlin acaba com o noivado deles. A Portia, ao invés de perguntar se a Penélope tá bem, ela vai perguntar sobre o Lord Devlin, tipo, o que você fez pra ele? E a Penélope fala, como assim você tá perguntando dele, eu que sou sua filha, você tem que perguntar se eu tô bem, você nunca fez isso, sabe? E ainda mais pelo motivo de ela achar que a Penélope não tem mais nenhuma chance de encontrar o marido. Ela acredita que a Penélope vai ficar solteira pro resto da vida, como naquele momento da carruagem que ela fala, ai, pelo menos você vai ficar comigo até minha velhice, vai poder cuidar de mim na velhice. Barbaridade. E isso é muito presente no livro também. Inclusive, tem uma cena que eu queria muito ter visto na série, mas na série a gente não tem a irmã mais nova da Penélope. E no livro, o que que acontece? Inclusive, muita gente me perguntou isso. Ai, o Colin vai ficar com a Penélope? Como assim? Ele já sabe que ela é Lady Wilson, como que acontece no livro, né? No livro, o que que acontece? O Colin vê que a Penélope tá saindo de casa com uma carruagem de aluguel, inclusive, que não é a carruagem da família, segue ela com a carruagem dele, e ele percebe que ela tá indo por uns cantos muito diferentes da cidade, por um lugar, assim, muito afastado, e ele começa a pensar em todas as possibilidades do porquê ela tá indo naquele lugar, até que ela para numa igreja, e quando ela chega nessa igreja, ela tá em um daqueles banquinhos, assim, e ela deixa um envelope no banco, e o Colin só olhando de trás, né? Quando
ela tá saindo da igreja, ele confronta ela e pergunta, o que, que é aquele papel? Então ele corre pro banco, pega o papel e descobre que ela é a Lady Whistledown. Só que diferente da série também, a Lady Whistledown nunca falou mal do Colin. Então ele não tem muito o que se preocupar. A raiva dele não é muito direcionada pessoalmente pra Lady Whistledown. Até porque ela também nunca falou mal da Eloise, nunca teve aquele negócio da Marina, porque não tem isso nos livros também. A única preocupação do Colin com a Penélope é que ela seja destruída pela sociedade. Que as pessoas, tipo, acabem nunca mais falando com ela porque ela falou mal de muita gente na sociedade ali. Ele acredita que ela vai ser arruinada se alguém descobrir. Só que a Penélope não vê aquilo muito como uma coisa ruim, porque foi um grande feito da vida dela. Ela acredita que aquilo é uma coisa de maior orgulho, porque ela fez uma coluna inteira, mais de 10 anos, ninguém nunca descobriu quem era a Lady Whistledown. Ela conseguiu ficar invisível para a sociedade todo esse tempo e ainda conseguia moldar a sociedade de acordo com as palavras que ela colocava no Lady Whistledown. Então, para ela, é um grande feito. Então, o Colin acaba entrando na carruagem, levando ela de volta para casa dela. Rola toda aquela cena da carruagem que a gente já viu, que ele se pega loucamente e tudo mais. E quando ele chega na casa dela, ele desce da carruagem e fala, ah, você vai casar comigo ou não vai? E aí, ele entra na casa dela, com toda a família dela lá, pra pedir a Penélope em casamento pra mãe dela, né, que é a pessoa mais próxima ali dela, já que ele teria que pedir pra um primo distante que tem o nome de Featherington, né. Só que é essa cena que eu queria ver na série, e a gente não vai ter, que a Portia, ela a todo momento, ela fica tentando empurrar a Felicity pro Colin. Como se na cabeça dela, ela já imaginasse que óbvio que ele não ia pedir a Penélope em casamento. A Penélope é uma solteirona, a Penélope nunca teve um pedido de casamento, então é óbvio que ele tava atrás da Felicity, não da Penélope. Mesmo ele falando pra Penélope sentar do lado dele que ele não queria que ela saísse da sala, a Portia ficava brava com ela. Tipo assim, Penélope, sai! Sai pra Felicity contar pro Colin como é que é as pinturas dela. A melhor parte é quando o Colin começa a dar uma macetada assim na Portia, falando, como assim que você quer empurrar a Felicity pra mim? Eu cheguei com a Penélope, você acha que é sua filha? É sua filha? Você não acredita que ela pode se casar comigo? Não sei o que. Ai, é tão boa essa cena, mas a gente não viu, enfim. Ficamos só com o livro mesmo e tá tudo bem. Mas ainda assim, tem um pouco dessa relação delas. Ela descarta a Penélope, ela descarta como se ela não precisasse casar mesmo. Já entra em outro ponto, que é o propósito do Colin, que inclusive não apareceu com muita força na série, e eu acho que eu senti... Eu acho não. Eu senti um pouco de falta, mas eu acredito que eles fizeram isso justamente pra não repetir alguns erros que o livro cometeu. No livro, o Colin, ele tem um propósito muito grande com a escrita. Ele vai nas viagens dele, ele escreve diários sobre as viagens, contando as aventuras que ele teve. E nesses escritos, ele consegue ambientalizar muito bem o leitor. Então, a gente tem realmente aquela cena em que a Penélope leu o diário dele escondido e vê que ele tem uma escrita muito boa, mas na série, ela lê vários momentos assim de putaria e não é nada de putaria que ela lê no livro. Ela lê só uns momentos assim, ele contando de uma aventura que ele viveu no mar. E ele descrevendo muito bem a sensação de que é da temperatura da água. É muito bonito, assim, a leitura. Ela começa, desde então, a falar pra ele que ele tem que publicar aqueles diários. Mas ele tem muito medo de publicar, porque ele acha que e se as pessoas não comprarem? E se as pessoas não gostarem do que ele escreveu? Ele é muito inseguro nessa parte. Um dos motivos que faz o Colin ficar completamente invejado é ele descobrir que ela é Lady Whistledown, porque, putz, ele tá procurando um propósito na vida, ele tá morrendo de medo de publicar os diários dele, e a Penélope fez tudo isso em mais de 10 anos. Ela fez uma coluna inteira, publicou, não teve medo, falou o que ela tinha no peito pra dizer, e ele não. Então ele se sente muito invejado. Inclusive, é uma parte da personalidade do Colin que a gente não vê nos outros livros e que se revela uma parte, assim, não muito boa de ler, porque ele fica até meio agressivo no livro com ela. Eu acredito que eles mudaram isso, eu espero que essa segunda parte não me decepcione, mas eles mudaram essa inveja do Colin pra não ter mesmo, porque... assim, muito imaturo da parte dele. Eu queria ter visto só um pouco mais dos diários dele, da escrita dele, como ela é boa e tudo mais. Eu acho que ficou faltando um pouco na série. Ah, então, deixa eu responder a pergunta. Muita gente me pergunta se o Colin vai ficar com a Penélope mesmo depois de descobrir que ela é a Lady Whistledown e tal. E na realidade, o Colin, ele decide se casar com a Penélope depois que ele descobre que ela é a Lady Whistledown. Ele decide casar com ela porque ele ama ela, obviamente, mas também pra proteger ela de todo mal quando as pessoas finalmente descobrirem
que ela é a Lady Whistledown. Gostei muito também que agora a gente vai ver um pouco mais da Hyacinth do Gregory, né? É um pouquinho mais, né? Porque eles já estão começando a ficar mais adolescentes e tals. Mas é muito fofinho como a gente vê melhor a personalidade de cada um deles. A Hyacinth, inclusive, muito parecida com a Hyacinth do livro. Tô mega animada pra ver isso nos próximos. Uma coisa também que a gente vê nessa temporada que não tem no livro, mas que eu comecei a abrir mais o meu coração assim, é o novo amor da Violet. A gente sabe que a Violet, ela foi casada com o Edmund até um pouco antes da Hyacinth nascer, né? Porque ele acabou falecendo pela abelha e tudo mais. E que ele foi o grande amor da vida dela e que ela nunca mais encontrou o amor. Isso não tem no livro, né? A gente não vê esse irmão da Lady Danbury chegando do nada. Mas eu gostei de ver e eu acho que tem tudo a ver com as pautas que Bridgerton quer discutir. Cada temporada a gente vê um pouco de Bridgerton quebrando tabus, né? A gente vê um Simon negro, a gente vê uma Kate Sharma indiana, a gente vê agora uma protagonista gordinha. Então, eu acho que tem tudo a ver a gente também discutir sobre um amor, um segundo amor na vida da pessoa, sabe? Um amor mais maduro também. Um amor que veio, tipo, pra trazer mais conforto. São diferentes amores, né? Então, pra mim, não me incomodou tanto de ver ele dando em cima dela e tal, e ela meio que... Como é que fala enjoy? O que, que é enjoy mesmo que eu esqueci? Tiago dormiu. Tiago, você dormiu? Dormiu. Esqueci a palavra que fala enjoy, gente. É tipo você aproveitar desse momento com o irmão da Lady Danbury. Apreciando o momento, sabe? A gente entra em duas cenas que tiveram na série, que tem no livro, inclusive, que eu fiquei muito surpresa de ver isso na série. A primeira cena em que a Penelope pede um beijo pro Colin, isso realmente acontece em circunstâncias diferentes ali e tudo mais, mas ela realmente pede um beijo pra ele e tudo mais, e é aí que começa a despertar tudo. Na verdade, já despertou antes, só que ele decide dar um beijo nela porque ele quer também. A segunda cena é a cena da carruagem, que acontece realmente tudo aquilo, toda aquela maracutaia toda, é muito legal. E eu fiquei simplesmente, incrivelmente feliz com essa cena da carruagem. Inclusive, até gravei um vídeo de reação assistindo, porque eu simplesmente surtei. Tá no meu Instagram, quem quiser ver. Eu gosto mais até desse Friends to Lovers, né? De amigos para amantes, do que o Enemies to Lovers da segunda temporada. Eu gosto também, mas eu prefiro esse Friends to Lovers. É tão bonito ver, tipo, ele todo assim, meu, será que ela vai sentir a mesma coisa que eu? Será que ela sente a mesma coisa que eu? Eu tenho que falar, eu tenho que... sabe, dizer pra ela, até o momento que ele diz e tudo parece se encaixar, eles até dão risada depois da cena da carruagem, é tão fofo, é tão amigos, assim, é tão amizade plena, é muito legal. E eu acho que isso já engloba numa escolha muito certeira dessa série, que foi o Lord Deblin. Pra mim, essa ideia de colocar uma disputa amorosa, um perigo pro Colin, foi extremamente genial. Eu acho, inclusive, tá, porque em algum momento eu me peguei shippando a Penelope e o Lord Deblin, vou ser bem sincera. Porque assim, eu acho que diferente dos outros interesses amorosos das primeiras e segunda temporada, esse é o que mais chega perto de apresentar um real perigo amoroso. Porque eu acho que o Lord Deblin, ele combina com a Penelope, ele tem pensamentos muito parecidos com ela. Inclusive a conversa flui, ela sorri quando tá com ele, é muito legal, você começa a shippar os dois. Só que a única coisa é que ele não despertou a faísca do amor da Penelope e também ele não está disposto a que isso aconteça mais pra frente. Ele fala, inclusive, que ele vai viajar muito e que ele não sabe se tem espaço pra outra coisa no coração dele, a não ser a natureza. E que ele não acha que o amor vai florescer mais pra frente também. Ele não vai se dar ao luxo disso acontecer. Então é uma coisa que a Penelope fica totalmente, assim, acuada, que ela não quer, sabe, que aconteça. Mas fora isso, ele é um real perigo, tá bom, queridos? Ele é um real perigo pro Colin. Então eu gostei muito de ver ele com ciúmes, achando que ele vai perder a Penelope. Pra mim, isso foi o auge, gente. Eu gostei muito dessa escolha. Ele não tem no livro, mas eu amei. Foi, tipo, certeiro, assim. Uma das coisas que eu mais gosto também é que a Violet é a chave pra tudo acontecer. Eu acho que isso é muito presente nos livros e eu gosto da forma como eles fizeram na série também. Que na primeira temporada, ela sempre deu o conselho certeiro pra Daphne fazer o que é certo. Na segunda, ela falou pro Anthony, eu acho linda aquela cena que o Anthony chora depois que a Kate sofreu o acidente e tudo mais. Eu acho muito lindo como ela fala exatamente o que ele precisa ouvir pra fazer a coisa certa. E não foi diferente nessa terceira temporada, eu gostei muito de ver também. Ela falando a coisa certa pro Colin.
Colin. Ele perguntando, né, se ela e o pai deles eram amigos, se a amizade é tão importante, o que, que ele deveria fazer se a amizade tá virando uma coisa a mais, sabe? E ela simplesmente dando pontapé pra falar assim, ah, o cara vai pedir ela em casamento lá na festa, você não vai? Você tem certeza que você não vai? Eu adorei, foi incrível. Eu amo a Violet, né, e adoro como ela sempre fala a coisa certa na hora certa. E eu acho que a escolha de uma primeira parte muito mais leve foi extremamente essencial pra essa temporada, porque eu acho que a segunda parte vai ser muito dramática, muito cheia de reviravoltas, que é o momento em que a gente descobre quem é Lady Whistledown, né? Toda a sociedade londrina descobre, inclusive o Colin. E a gente vai ver um pouco mais disso. Eu acredito que eu vou voltar aqui pra falar dessa segunda parte muito mais possessa, porque eu acho que vai ter algumas coisas bem diferentes, assim, pelo que eu vi no teaser. Mas eu volto pra falar pra vocês, pra contar como é no livro também, pra vocês tentarem entender um pouco melhor tudo isso. No mais, eu amei essa primeira parte. Eu acho que ela foi envolvente na medida, que ela teve toda essa coisa gostosa de assistir, inclusive, que você quer ver tudo acontecer, esse romance, não sei o quê. E quando ele finalmente vai pedir ela em casamento, parece que tudo se ajeita. Agora tudo vai dar certo. Só que é agora que as coisas começam a dar muito errado, né? Então, assim, mas se conforta vocês, se for igual do livro, ele vai ficar com ela no final e vai dar tudo certo e vai todo mundo vai se acalmar, tá? Eu espero que seja, porque pelo amor de Deus, se não for, eu vou entrar em colapso aqui junto com vocês, eu vou entrar revoltada aqui nesse vídeo. Mas enfim, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa aqui nos comentários o que vocês acharam dessa terceira temporada, o que vocês acham que faltou, o que não faltou, como vocês acham que vai ser a segunda parte, inclusive, a gente já pode começar a especular por aqui. E é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Você pode assistir mais vídeos de Bridgerton aqui em cima e pode assistir meu vídeo mais recente no canal aqui embaixo. E claro, não esquece de se inscrever no canal, na minha bolinha aqui em cima, clica e se inscreve no canal. Um beijo e até a próxima!